I'm causing a commotion. I've been coasting, hear my name around the world like an explosion. Rapaziada, hoje, mano, começando mais um vídeo pra vocês. E esse vídeo de hoje, meus amigos, eu quero falar que eu vou pegar um Camaro novo, mano. Isso mesmo, rapaziada, mas ele é emprestado. Mano, estamos chegando na Atomic. Velho, ele só tá esperando eu. É, tô atrasado já, porque é o seguinte. Ó, cheguei, quer ver? Ele vai falar que eu cheguei atrasado, ó. Cheguei! E aí, GG? Buenas tardes. E aí, qual que é o meu novo Camaro? Fala pra mim. Eu quero escolher um desses. Aquele ali. É aquele ali que eu vou ficar? Das rodas do Brian. Da roda do Brian? Qual que é? Eu não sei. Das faixas. Das faixas? Eu quero usar um Camaro novo, rapaziada. Eu vou explicar tudinho pra vocês agora. Deixa eu estacionar o carro. Do lado aqui da Braba. E o bagulho é o seguinte. Bom, rapaziada, cheguei aqui na Atomic e como vocês sabem, meu Camaro tá um pouquinho sumido no canal porque o meu amigo Getúlio, ele tá fazendo várias coisas no meu Camaro, tá ligado? Ele tá fazendo vários upgrades pra nós dar pau naquela Mercedes bomba do Renan Fiorini. Toda hora. E o Renan, você sabe que eu te amo, mas mano, vai tomar. Camaro vai levar. Vai tomar. Mano, meu Camaro tá aqui, rapaziada, tá aqui no Getúlio e eu vou fazer o seguinte, o Getúlio... Ele tem um Camaro. Tem dois. Ele tem aquele ali e ele tem esse aqui. Os dois é preto. Os dois é preto, black. E como? Vamos fazer aquela trollagem. Vamos. E como, rapaziada, eu tô com o meu Camaro aqui na oficina, fazendo várias coisas, fazendo a revisão, trocando óleo, fazendo todos os bagulhos. Mano, é um preparamento intensivo, tá ligado? Ou seja, vai demorar um pouquinho. E como eu sou enjoado... Paquito, não gosto de ficar sem Camaro, eu vou pegar o Camaro do Getúlio, tá ligado? E vou falar pros meus amigos que eu comprei um novo Camaro. É esse aqui? Esse. Que é esse aqui, rapaziada. Olha aqui o meu novo Camaro, mano. Ele é 2014? 14. Meu Deus do céu, mano. Camaro preto combina pra caramba comigo. Se liga nisso aqui, mano. Não, na moral, pega. Você tá maluco, mano. Nervoso. Nossa, meu Deus do céu, velho. Tô nem acreditando, parece que eu troquei de carro. Mano, tá aqui, rapaziada, o meu novo Camaro emprestado. É, mano. É. Mano, eu vou passar o final de semana. Hoje é sábado, rapaziada, e como os meninos não vão mexer no Camaro... E aí, nego, como você tá? Não tá vai, mexendo não aí, vai. Você tá mexendo no Camaro, vai ficar bonitinho? Não, pelo menos. Não, da Land. Ah, da Land? Tá. Oh. Aí, você vai ficar com a Land também, né? A minha Land, ela parou de funcionar o som. Vou gravar um vídeo pra vocês, se der certo. O Wads tá aí, lá. Aí ele já vai ficar... O Wads tá lá, ó. Tentar arrumar. Já vai, arruma, pelo amor de Deus. Aí eu vou deixar, tipo, a Land Rover aqui e o Camaro aqui. Você arruma pra mim. E, mano, que lugar do mundo que você deixa o carro e leva um Camaro pra casa emprestado, mano? É só aqui, velho. Nossa, mano. Eu vou ficar o final de semana com ele. Vou gravar vídeo com ele, vou trollar meus amigos, vou trollar minha mãe. Eu falo, mãe, eu dei a Land Rover, dei o Camaro, vou inventar uma história. Nossa, não, coitado, ela... coitado. Não, mas eu... Não vai fazer isso com ela, tio. Mas na moral, rapaziada, eu vou ter que inventar alguma coisa falando que eu tô com esse Camaro aqui. Porque aquele carro ali, mano, a gente é Mandela. A gente Cachupira, é Mandela, mano. Né? Eu saio do carro e eu já coloco o som. E o carro tá sem som. Aí você vai... Tá deprimido sem não, som. Não, tô deprimido. Mas tá andando na JBL ali pra falar a verdade. De verdade. Você sabe quem ele falou, Getúlio? Não dá pra andar com a Land, tio. Não tem som. É, não, ó. Rapaziada, só pra você entender. Cadê meu celular? Tá lá no carro. Pega lá. Mano, ó. Quer ver? Vamos pegar aqui. Pega meu celular aí, nego. Ó, rapaziada. Esse é a história de hoje. Tá terminando de postar, ó. JBL, mano, eu tô com uma JBL no carro, velho. Então, nego, por favor, quebra essa pra mim. Ele tá passando, é o Raster, sei? É.
Aí, ó, tá passando raspa pra ver qual que é o problema que tá tendo ali. Que não tá tocando sol, mas vamos pro que importa, mano. Eu já falei qual que é os defeitos, agora vamos pra brava, mano. Meu novo carro emprestado. Nossa senhora, meu Deus, tá com cheiro de novo. Não, o Getúlio até lavou o carro, passou pretinho na roda. Tá impecável o carro. Tá. Tio. Tá. Impecável. E eu vou devolver pra ele. Qual da última vez? Feito drift. Aqui, ó. A última vez acabou, galera. Não, você lembra? Chegou cheio de... Eu comprei o Camaro dele, né? Peguei no rolo. Aham. Aí ele falou, Getúlio, empresta o meu carro aí, vou gravar uns vídeos, vou trollar e tal. O carro tava limpinho, impecável, tio. Igual esse daqui, tô entregando pra ele. Voltou, tinha terra, cara. Por debaixo do carro. Eu não Mas sei. Mas começou a show. Você foi começou... roubar milho pro carro, tio? Mano, mas tava show. Tava sol. Aí depois começou a chover. Eu saí daqui e começou a chover. Cara. Se hoje começar a chover, eu vou ficar chateado porque o carro tá limpinho. Tá pronto pro rolê, mano. Carro, o carro tá nervoso. Não, tá Olha isso aqui, rapaziada. Misericórdia, mano. Tô com Camaro novo. É emprestado? É. Mas tá comigo. Isso que importa. Mano, você tá maluco, mano. Eu sempre quis, tipo, ficar um pouco com o Camaro preto. Eu sempre fui apaixonado no branco, mas o preto, minha mano... Minha filha fala que esse carro parece do Batman. Do Batman? Do Batman. Parece mesmo, mano. É mesmo. As faixas dele é preta fosca e tem um vermelhinho. Mano, é muito bonito, hein, velho? Cara, eu curto esse carro. E esse carro tá à venda, né, Getúlio? Tá à venda. Quem quiser comprar... Chama eu lá no Insta. Ó, lá. O Instagram do Getúlio tá aparecendo aqui, rapaziada. Esse carro tá à venda, eu vou usar ele, mas... Mano... Tá pra negócio. Novo. Novo, mano. Quantos km tá aí? Tá 49. 49, mano. Na moral, Camaro é carro, tipo, de 100 cara, km, mano. Camaro pra caramba. Camaro, cara. Velho. O carro é destrutível, mano. Eu vou botar nito naquele bagulho ali, ó. Vai voar, rapaziada. Quem tá dentro do carro aqui? Tamo de Camaro novo. E nas antigas. Meu Deus do céu, rapaziada. Nossa, mano, eu vou desafiar os moleques tudo desse carro aqui, mano. Eu vou postar um racha, vou fazer coisa irregular nas ruas. Pô, tio. Tá? Fazer rali com o carro. Eu tenho ciúme dele, tio. Não, eu tenho ciúme, é meu bebezinho. Sabe o que eu quero fazer? Hoje de noite eu tenho que ir num rolê, eu vou lá na casa do Thiago. Ah, na casa do Thiago? É, a casa nova do Thiago. Ele vai mostrar a casa hoje pra gente, vai ter um churrasco lá. Mano, eu vou chegar com esse Camaro aqui falando que é meu, mano, ninguém vai entender nada, tá ligado? Nossa, vai ser o golpe. Então, mano, vai ser muito da hora. Vai ser o golpe, vai ser massa. Da hora. Vai ser massa. O golpe tá aí, né? Vai quem quer. Vem de golpe que eu vou de vídeo. Mano, então é isso, GG. Eu vou liberar ele que eu cheguei atrasado, ele tá quase fechando já. Ah, ele tá me enrolando aqui, tio. Vocês não sabem, hoje é sábado da tarde. Tem um churrasco pra ir, faz uma hora e meia que eu tô esperando ele. Ele tá mandando. Tô indo. Mas eu cheguei já. Agora que eu cheguei, vamos partir nessa. Mano, vamos dar uma volta nesse Camaro. Mano, vai ficar tupido. E tem som. E nós tem som, moleque. Tá. Só vai. E nas antigas, só Camaro branco. Não, mas é isso aí, rapaziada, mano. Vamos nessa, vamos curtir o carro, vamos gravar, tipo... 58 mil vídeos, não, né? Não, mano, eu acho que... Eu não quero nem tanto gravar vídeo, eu quero... Curtir trollar, o carro. Não, eu quero trollar, mano, os moleques e minha mãe, mano, na moral. Vai ser os melhores vídeos, porque eu, tipo, o resto do Camaro, eu já faço com esse, tá ligado? Mas, mano, falar que eu troquei, os caras não vão entender nada, tá ligado? Não, é porque saiu do conversível. Entrou no peito, tá né? Ligado? Os caras não vão entender. Eu falo, ah, não, mano, conversível dá muito vira, muito B.O., começou a cair água dentro. O bagulho tá barulho. Muito... É, muito barulho por dentro. Ah, não, eu não gostei, eu troquei nesse aqui, eu vou ficar com esse. Pronto, acabou, tá ligado? Show. GG, valeu, obrigado. Tamo junto. E é nóis, partiu, rapaziada. Mano, Camaro preto. Feelings, we just flowing. Yeah, I'm that grain of sand that made
motion. A couple milli now I'm causing a commotion. I've been coasting, hear my name around the world like an explosion. Meus amigos, estamos aqui no Camaro. Mano, que Camaro nervoso, mano. Você tá maluco, mano? Olha. Mano, muito forte. Corona tá pego. Forte, velho. Nervoso, né? Nervoso, é louco. Mano, eu amo o Camaro. Tudo já nesse carro, será, né, mano? Mano, é forte. Mano, pior que não, sabe por quê? Quando o Getúlio, ele vai vender um Camaro, ele deixa ele original. O meu que tá fazendo tudo agora. Mano, o meu Camaro, rapaziada, vai ficar muito forte, muito. Vocês não estão entendendo, tá ligado? Mas esse aqui, originalzão, é forte. Camaro é forte, ele é muito bruto, mano. Ele é brutão, né? V8ão, você é louco. Mano, é muito nervoso. Rapaziada, tamo aqui com o Camaro preto, nervoso, tá ligado? E eu tô muito feliz, mano, porque eu deixei meu Camaro pra fazer as coisas na oficina. Então eu ia ficar um tempo sem ele, tipo uma semaninha por aí. Abriu. Mano, ia ficar um tempinho sem o meu Camaro. Mano, o Getúlio falou, ó, tem um aqui, se você quiser usar, mano, pode pegar. Porque é final de semana, tá ligado? A loja vai ficar fechada, não vai vender. Mano, vou ficar um final de semana com o Camaro. E, velho, eu vou, tipo, me esbanjar, tá ligado? Eu tô com o meu Camaro, é emprestado esse aqui? É, mas eu tô usando. É, mano. Ah, imagine você de casa aí, mano, tá com um Camaro, tá ligado? Do nada. É igual eu, mano. Eu tô feliz. É a mesma coisa se eu tivesse com um carro novo. Só que não é meu. É, mas... É, mas é da hora mesmo. Assim, você vai roletar, vai usar do mesmo jeito. Isso. Nervoso, mano. E é diferente. É um carro, tipo assim, é um Camaro, mas é preto. É diferente do que você tá acostumado, isso, né, mano? Isso. É, não, é... Tipo... É outra vibe, né? Muda a cor. Muda a cor. Mas, velho, é muito diferente. Tipo... Ah, sei lá, mano, o carro muda de carro pra carro, tá ligado? O meu já tava com pops on the bang. Esse aqui, se eu reduzir, ó, não faz barulho, ó. Ele só, tipo, reduz a marcha e não faz barulho. É um outro carro, mano, é diferente. Então, ah, vela de Rover ali! Já saiu no conversível. Mas, mano, eu tô com o carro dele, eu deixei o meu com ele, ele tá com o meu. Mas parece que foi uma troca injusta, que eu peguei um carro e ele me deu. Eu tô com dois carros lá e ele só me deu um. E ele só te deu um? Eu tinha que ter pegado dois Camaros. Tá piada, hein? É, né? Eu acho que eu tinha que estar com dois Camaros. Um pro Coronado. Um pra mim e você. E um pra você. Eu ia sair malado. Não ia olhar um pro outro e ia fazer o Catiupira de longe. Assim, Catiupira! Mano, vamos partir pra casa. Acho que os moleques não vão estar lá hoje, porque é final de semana, os meninos vão ver a família. Eu daqui a pouco vou lá na casa da minha mãe mostrar esse Camaro pra ela, quero ver o que ela vai falar. Então, mano, partiu pra casa. E, mano, já vou trollar os moleques, mano. Já vou falar que esse Camaro aqui é meu e já era, tá ligado? Nervoso, mano. Partiu, partiu. Tá pega, mano, muito forte. Você tá maluco, mas mano? Tá apanhando do carro, cada troca de marcha é um soco. Não tem jeito. Tá pega. Nervoso, mano. Meus amigos, chegamos em casa. E olha quem já viu o carro. Tirene. Bonito, não é? É. Acabei de tirar da loja. Meu novo carro. Você que envelopou, né? Não, é novo. É outro. Só que é emprestado esse. Ela achou que era o seu carro, que nós tínhamos mudado a cor, entendeu? Nervoso, não, é outro, hein? Bonito, né? Tá, e aí, Altão? Bonito, né? Lindo, lindo. Rapaz, meu sonho, hein? É? Mas acabou de ter, tá com vermelho? Não, mas eu quero dois. Ué? Nossa, nervoso. Então, eu vou falar pros moleques que eu peguei esse Camaro. O meu tá lá no Getúlio fazendo remap, fazendo todas as barangandais pra ganhar de todos esses carros aí da casa. Eu vou desafiar o seu Camaro. Rapaziada, o Elton aqui, ó, tem um Camaro vermelho e vai levar um pau do meu conversível. Original, original ele ganha. Então, tá original. Tá, o meu tá fazendo um monte de bagulho. Se o meu perder, eu vou ficar chateadíssimo. Mano. Aí eu vendo o meu pra você, ué. Ah, não. O meu, Elton, o meu vai ficar forte, hein? Aí, como é final de semana, sabadão, de boa, falei, ô Getúlio, deixa eu ficar com esse carro aí, já que você tá com o meu. Aí ele falou, ó, pode pegar. Aí, ó. É meu novo carro emprestado.
Não, é bonito, né? Você tá doido. Pra que serve isso aqui? Esse aí é igual, tem no meu também, é. Pra resfriar o motor. Mas, mano, esse aqui é, eu acho que é saída de ar, sei lá por quê. Entrada de ar, saída de ar, pra, sei lá, se esquenta e sai por aí. Mas, mano, é muito bonito esse Camaro, de verdade, velho. Você tá louco. Agora, rapaziada, sem mais enrolação, eu vou deixando esse vídeo por aqui. Espero muito que você tenha gostado do meu carro novo. Se você gostou, mano, deixe muito like. É um carro novo emprestado que eu vou trollar os meus amigos agora. Porque a qualquer momento pode chegar alguém, alguém pode ver o carro. Então, mano, eu já quero começar o vídeo desse meu carro novo emprestado e trollar meus amigos falando que esse carro aqui é meu. Você acha que eles vão cair? Ah, vai, né? Porque, mano, eu sou apaixonado em Camaro, mano. Eu sou o cara que mais ama Camaro na vida. E agora eu já... Não, o Elton também. Você não trocaria o Camaro por um outro Camaro de outra cor? Só pra ficar... Mano, o Camaro é um carro muito... Não, eu sou igual você, Elton. É um tanque, mano. É um bagulho muito da hora. Ah, não, não. E tá à venda esse aqui, hein? Esse aqui tá à venda. Não, o meu é conversível, é pra fazer catupira. Assim. Catupira? Não, o meu faz assim, ó. Você vai pra fora. Vai pela janela. Mas é isso, rapaziada. Espero muito que tenham gostado desse vídeo. Tô com esse Camaro preto. Espero em muitos vídeos. Deixe ideias de vídeo pra gravar com esse carro aqui. Eu só tô precisando trollagem, mano. Quero trollar todo mundo. Então é isso, valeu, falou. Ui.